Estaremos dentro de pouco tempo começando mais uma viagem com o tempo previsto em todo o trajeto de 365 dias. Definam bem o seu destino e embarquem na plataforma 2018. Quem tiver mágoas, ressentimentos, pendências e tristezas antigas na bagagem, favor descarregá-las no balcão 2017. Os passageiros que portarem sorriso nos lábios, coração aberto e mãos prontas a construir, terão assento preferencial ao lado da janela da felicidade. A todos, uma excelente viagem!